Olá, eu me chamo Júnior e tenho 28 anos. Eu moro em uma cidade chamada Coqueiro, que fica no Maranhão. Pelo fato de meus pais serem donos de uma franquia de postos de gasolina, somos muito conhecidos na cidade. Tenho uma família que consiste na minha mãe, meu irmão e minha irmã Isabelle. Todos moramos na mesma casa. O relato que vou contar é recente. Foi no ano de 2019, quando eu estava no segundo período da faculdade de Direito. Nessa faculdade eu fiz 3 novos amigos, Jean, Cristiano e Michel. Sempre marcávamos para sair em baladas, barzinhos e viagens. Eles eram muito animados, exceto Michel, que estava passando por um momento depressivo devido ao diagnóstico de uma doença. Apenas reforçando que todos os nomes foram trocados para preservar a minha privacidade e a dos meus amigos. Certo dia, convidei-os para passar um fim de semana na casa de campo que os meus pais tinham. Fica no interior do Maranhão. O Cristiano e o Jean toparam na hora, pois seria uma aventura passar o fim de semana em uma fazenda em cima de uma serra. Seria uma oportunidade para conversar mais com o Michel e tentar levantar sua autoestima, pois devido à doença ele estava muito magro e abatido. O problema foi convencê-lo. Depois de muita conversa, ele decidiu ir conosco. Partimos em uma sexta-feira. O intuito era voltar na segunda pela manhã, pois à tarde teríamos que assistir à aula de direito, que seria muito importante. Chegamos na fazenda, meus amigos ficaram surpresos, pois, modestamente, é um lugar muito bem conservado e herança do meu avô. Pegamos nossas bagagens e acomodamos cada um em seu quarto, exceto Michel, que ficou na parte inferior da casa. Ele estava muito impressionado, olhando para a coleção de armas do meu avô. Isso me deixou muito feliz, pois eu sabia que ele adorava armas e seu sonho era ser delegado da Polícia Civil. Depois que todos nós nos acomodamos, mostrei a fazenda para eles, tanto dentro da casa quanto fora. Após isso, o Cristiano resolveu fazer um churrasco, pois tinha muito talento na cozinha. Eu resolvi fazer algumas bebidas, já o Michel não poderia beber devido ao tratamento que estava fazendo. Após um tempo, Michel me pediu para atirar com uma espingarda, que era da coleção do meu avô. A essa altura, a garrafa de vodka estava pela metade. Eu já estava um pouco aéreo. Autorizei o Michel a pegar qualquer arma que quisesse para atirar, pois lá era um lugar descampado. Ele pegou uma espingarda CBC calibre 12, toda camuflada, uma bela arma. Carregou-a e fomos para fora. Perguntei se ele sabia atirar. Ele não me respondeu, apenas mirou em uma panela velha que estava próxima a uma árvore e acertou em cheio. Todos nós ficamos impressionados com sua pontaria. Aproveitamos para encher a bola dele e ficamos bebendo e dando muita atenção, ouvindo-o falar sobre armas. Percebemos que ele estava muito feliz e nós ficamos mais felizes ainda. A primeira noite foi muito boa, mas nós não sabíamos o que a noite seguinte tinha preparado. Passamos o sábado muito tranquilos. Tomamos banho de piscina pela manhã, fizemos churrasco e mais vodka. Quando foi no começo da noite, Jean subiu em um monte que fica perto da casa e nos chamou para ver a lua. A lua estava espetacular, muito grande e bem alaranjada. Jean disse que nunca tinha visto uma lua daquelas, pois na capital existe muita luminosidade e a poluição que atrapalha a visibilidade do céu. Eram mais de meia-noite quando voltamos a casa e começamos a jogar dominó ao som de Red Hot Chili Peppers, regado de muito churrasco e bebida. Foi quando ouvimos um uivo ensurdecedor. Parecia que vinha de dentro da sala onde estávamos, de tão alto que foi. O Cristiano perguntou se havia algum cachorro por ali. Eu respondi que não, que pelo menos eu não sabia. Foi quando ouvimos passos ao redor da casa. Parecia que era algo muito grande, pois fazia muito barulho quando andava. Após escutarmos esses passos pesados, veio um rosnado atormentador, e nessa hora o efeito da bebida passou. Olhei para o lado, o Cristiano havia se escondido embaixo da mesma. O Jean já tinha subido para o andar de cima. Só o Michel, para o meu espanto, que ficou lá, e estava com uma espingarda 12 na mão, apontando para uma das portas principais da fazenda. Eu corri e peguei um revólver calibre 38 e algumas munições, e fui para o outro lado da sala, onde havia uma porta. Curioso, eu fui até uma das janelas de madeira muito antiga e dei uma espiada pela brecha, mas eu me arrependi de ter olhado. As minhas pernas tremeram. Eu fiquei bastante ofegante só em ver aquela criatura bizarra.
Era um cachorro enorme, estava andando de quatro, mas quando se levantou, deu para ver que tinha mais ou menos 2 metros de altura, com uma pelagem parecida com a de um macaco. Os olhos eram tão vermelhos que pareciam ser sangue. Tinha caninos enormes e salivava muito, com uma feição de ódio, e rosnava como se fosse um leão raivoso. Percebi que aquela besta não era coisa desse mundo. Eu nunca acreditei nessas histórias. Achava tudo muito fantasioso, mas eu cheguei à conclusão de que aquela besta só podia ser um lobisomem. Olhei para cima e vi Jean descendo as escadas com uma Bíblia na mão esquerda e uma vela acesa na outra, rezando o Salmo 91. Tudo estava muito tenso quando escutamos uma forte pancada em uma das portas da casa. Olhei para o Michel e fiz um sinal para ele não atirar na fera. Fui até o armário para pegar 2 armas, coloquei munições nelas e entreguei uma para o Jean e outra para o Cristiano, que permanecia debaixo da mesa. O Cristiano me disse que nunca havia atirado antes. Eu deixei a arma engatilhada, só num ponto de apertar o gatilho. Já passava de 1 hora da madrugada. Todos estávamos muito tensos, escutando as passadas daquela besta rodeando a casa. Quando menos esperávamos, a criatura colocou a porta principal da fazenda abaixo e ficamos cara a cara com ela. Era uma visão aterrorizante. Foi então que deu para ver mais detalhes. Suas orelhas eram muito grandes, com um focinho bastante alongado, como se fosse de um porco. Seus joelhos eram destacados para a frente. O mau cheiro que vinha dele era insuportável. Sem pensar muito, Michel deu o primeiro tiro, pois estava com a arma mais potente. Eu descarreguei a minha arma naquela criatura. Todos nós atiramos sem parar. A criatura deu um grunhido tão alto que meus ouvidos ficaram sem escutar por alguns minutos e saiu em uma velocidade impressionante em direção à mata. Após isso, todos nós subimos para o primeiro andar para ver se conseguíamos ver aquele demônio lá fora, mas não vimos mais nada. Todos nós ficamos no andar de cima da casa até o amanhecer, pois como a porta principal da casa estava arrombada, não seria seguro ficar lá embaixo. Quando amanheceu, a primeira coisa que fizemos foi colocar as coisas dentro do carro e sair daquelas terras para nunca mais voltar. Depois que chegamos em casa, relatei toda a história para o meu pai. Mesmo sem acreditar, ele decidiu vender a fazenda, pois eles não iam mais para lá e ele resolveu investir seu dinheiro em outro imóvel. Mas uma coisa é certa, nunca duvide da lenda de um lobisomem. Obrigado por ouvirem o meu relato. Boa noite. Meu nome é Roberto e esse relato aconteceu com a minha avó Isabel lá por volta dos anos 50, na época em que ela morava com uma tia, pois era órfã. Eu vou contar esse relato em primeira pessoa do jeitinho que ela me contava, e era mais ou menos assim. Eu tinha 12 anos e morava em Arumanduba, uma comunidade próxima à cidade de Almerim, no oeste do Pará. O local tinha poucos moradores e lá todo mundo se conhecia. Eu estava morando com a irmã da minha mãe, pois infelizmente eu a tinha perdido recentemente para a malária. Então acabei sendo acolhida pela minha tia Teresa. Ela me acolheu e me ajudou muito no momento mais difícil da minha vida. Os dias foram se passando e eu me adaptava à rotina da minha nova casa. Eu ia para a roça de segunda a sábado, trabalhava pesado e só voltava para casa no final do dia. Junto comigo e com a tia Teresa na casa também moravam seu Raimundo e suas 2 filhas, Benedita e Maria. Percebi que a minha tia, ela tinha um costume que eu achava um pouco estranho. Ela não podia ouvir um barulho fora do comum e já corria para a janela que ficava em direção à rua. De vez em quando, meu tio Raimundo brigava com ela para que ela se acalmasse e acabasse com aquela curiosidade. Entretanto, ela sempre ignorava ele e fazia alguma careta. Aos domingos sempre descansávamos e nessa folga íamos para a igreja de manhã. Depois de voltar, íamos para casa e comíamos. Eu ficava brincando com as minhas primas o restante do dia e cedo íamos dormir, pois no dia seguinte retornaríamos à nossa rotina de trabalho pesado. O tempo foi passando e chegou o período da quaresma. O meu tio saiu para pescar e em seguida salgava os peixes para que consumíssemos durante aquele período. Como a minha tia era muito católica,
fazia questão de seguir as tradições nesse período santo. Ela realizava as novenas em nossa casa e não permitia o consumo de carne vermelha na época de Quaresma. A Semana Santa estava chegando e a tia Teresa estava organizando tudo. Naquela época, ninguém trabalhava nesse período. Era um momento somente de oração e reflexão, de reconhecer os nossos erros e pedir perdão. Na segunda-feira, no caso Segunda-feira Santa, depois do jantar, tio Raimundo chamou as minhas primas e eu e disse: "Meninas, não importa o que vocês ouvirem durante a noite, independente do barulho que seja, por favor, não levantem para olhar." Eu logo perguntei: "O porquê você está dizendo isso?" Ele respondeu: "É porque durante a Quaresma, tudo que é mal que você possa imaginar anda solto pelo mundo. Então devemos tomar muito cuidado. Inclusive você, Teresa, que é a mais curiosa de todos." A minha tia olhou para ele com um olhar de desdém e deu de ombros. Depois da conversa que eu tive com meu tio, eu quis ir dormir logo. Naquela madrugada acordei com barulhos na rua, como se várias pessoas estivessem conversando. Eu não entendia o que aquelas pessoas falavam, mas era um barulho muito alto e logo me lembrei do aviso que meu tio havia nos dado. Então ignorei e voltei a dormir. No dia seguinte, quando fomos tomar café, contei a todos o que eu tinha escutado na noite anterior. Meu tio então me olhou e disse: "Ainda bem que você não foi ver, pois não sabemos o que é aquilo. Mas de uma coisa eu tenho certeza, não é coisa desse mundo." Na hora, a minha tia ficou furiosa comigo, porque eu não a chamei quando eu ouvi aqueles barulhos. Já o meu tio Raimundo se arrependeu na hora e o assunto se encerrou por ali mesmo. Eu segui com a minha rotina até a noite cair e fomos dormir. Porém, eu não sabia que minha tia estava atenta naquela noite para ver se escutava o barulho que eu havia escutado na noite anterior. Já era quase meia-noite quando minha tia ouviu de longe várias pessoas cantando hinos. Ela achou estranho, afinal, como era a Semana Santa, não havia nenhum festejo de santos na igreja. Então ela correu para a janela para ver quem estava passando. De longe, ela viu várias pessoas em uma procissão, carregando bandeiras e até mesmo um santo sendo carregado. Mas ela não reconheceu nenhuma daquelas pessoas e nem o tal santo. No final da procissão, vinha uma senhora sozinha. Quando essa senhora se movia, havia um barulho muito sutil, como se fossem vários sininhos ao redor do seu corpo. A procissão foi passando. Quando a senhora chegou à janela onde minha tia estava, seu pescoço virou para trás em 360 graus e ela olhou diretamente para minha tia. Assustada, minha tia deu um grito altíssimo que acordou todos da casa. Fomos até a sala e vimos que ela estava caída. Meu tio carregou ela e reanimou ela ali mesmo. Ao amanhecer, a minha tia estava passando muito mal, com muita febre, e mesmo delirando, nos contou tudo o que tinha visto. Meu tio, na mesma hora, mandou minha prima Benedita ir atrás do seu Agripino, um benzedor que atendia a todos daquela região. Quando ele chegou em nossa casa, disse que não podia fazer mais nada pela minha tia. Afinal, ela estava sendo castigada por desrespeitar a penitência que as almas pagavam. Ele disse que só faria uma oração por ela. Nada podia ser feito. Depois de dias de febre, a minha tia começou a enlouquecer. Ela começou a se morder e a se machucar sempre que podia. Meu tio Raimundo fez um quarto nos fundos da casa todo fechado. Infelizmente, trancou a minha tia lá para protegê-la de si mesma e também de nós, pois ela tinha ficado extremamente violenta. O tempo foi passando e ela só piorava. A única pessoa que tinha coragem de entrar naquele quarto era o meu tio e, mesmo assim, só ia lá quando necessário para levar água e alimentos para minha tia ou para limpá-la. Quando eu estava lá, às vezes me aproximava do quarto e eu podia ouvir barulhos muito feios e vozes que pareciam ser de várias pessoas. Depois de um ano daquele tormento, meu tio foi levar o café para minha tia e a encontrou sem vida. Ela tinha se mordido várias vezes, que arrancou pedaços do próprio corpo e provavelmente sangrou até morrer. Depois do falecimento da minha tia, nos mudamos para outra cidade. Meu tio não suportava a dor de perder a sua esposa e não queria ficar mais naquele lugar onde tudo lembrava ela. E a maioria das lembranças, infelizmente, eram coisas ruins e dolorosas. Infelizmente,
Minha tia não respeitou a penitência das almas. Desde então, tomei isso como exemplo e respeito muito a Semana Santa. Repassei para os meus filhos e netos que jamais devemos ficar durante a noite na janela da casa. Afinal, não sabemos o que vamos ver e muito menos se iremos sobreviver.